Era no Brasil profundo, naquele interior do Brasil que o mapa esquece, onde o vento cheira a café coado e poeira quente. A vila chamava-se Pedra Torta, um lugarejo de cultura caipira, de vida na fazenda, de crenças populares que não cabem em livro nenhum. Ali, causos da roça eram mais sérios que notícia de rádio. Histórias de assombro, lendas do Brasil, conto popular misturado com mito e verdade, tudo servido com farinha e um pingo de riso nervoso. Pedro Goiano, rapaz magro e decidido, carregava nos olhos a memória e tradição de uma família que o destino havia desarrumado cedo demais. O pai desaparecera anos antes, à beira de um rio que o povo chamava de Rio Assombrado, por conta de ossos que às vezes a correnteza cuspia sem pedir licença. Diziam que era história verídica. O pai fora fazer um serviço para um fazendeiro cheio de empreendimentos, daqueles que apareciam pouco e mandavam muito, e nunca mais voltou. Muita gente sussurrava que capangas tinham mão nisso. Outras vozes, mais antigas, juravam que a causa não era de homem, era de bicho de outro mundo, lobisomem, caipora, coisa que risca a noite. Naquele ano, a quaresma chegou como chega a seca, sem pedir, mas impondo respeito. Os mais velhos repetiam: tempo de quaresma é tempo sagrado, não se caçar, não se mexer com o mato sem antes pedir licença. Zé Totó, caçador de fama e valentia de porta de boteco, fingiu que não ouviu. Catitu era o fraco dele. Lenda é lenda, crença popular é pros antigos, dizia, mostrando a espingarda lustrosa. Na sexta-feira das dores, ele entrou mata adentro como quem entra em casa, sem bater. O que Zé Totó não sabia é que naquela mesma semana as cobras tinham tomado conta da fazenda Santa Edelfina, terras antigas, que de tão remendada por brigas e inventários, vivia mais em boca de gente que em papel de cartório. Cobra no galinheiro, no chiqueiro, dentro de casa. No fazendeiro novo, herdeiro do velho rico, apareceu com pose de cidade e trouxe meia dúzia de capangas, prontos para mostrar que dinheiro manda, e quem não obedecer sai do lote. A comunidade, um assentamento de 7 alqueires para cada família, tremia mais por eles do que pelas cobras. Foi então que Dona Venina, parteira e rezadeira de mão quente, mandou buscar um benzedeiro. Chamem seu Benício, benzimentos bons têm hora de bater. O homem chegou a pé, chapéu gasto, rosário no bolso, o olhar de quem vê mais do que mostra. O povo da roça o recebeu como quem acolhe parente. O herdeiro riu de canto. Os amigos dele, gente de jeito urbano, riram em voz alta. Seu Benício nem ligou. Tirou o cigarrinho de palha, soprou a cinza, bateu os pés virados para o terreiro como quem media o chão com o corpo e disse apenas: a serpente só mora onde a balança pendeu para o lado errado. Pedro Goiano escutou aquilo e a frase ficou vibrando no peito como ponteira de viola. Ele vivia com uma pergunta que entortava o coração. Aquilo tudo, a infestação, as assombrações, os sumiços, era justiça e vingança da terra. A moral do caos estava escondida e ele queria achar. Na mata, Zé Totó farejou uma vara de catitus, sorriso de canto, dedo no gatilho. Quando foi mirar, um assobio atravessou as folhas como peixe atravessa a água, seco, comprido, gelado. O bando sumiu, pisando leve como reza. Zé Totó rosnou um palavrão. Então, o mato abriu e alguém ou algo apareceu. O homem era todo cabeludo, com olhos fundos e, sobretudo, os pés virados para trás. Pés de caipora, daqueles que confundem rastros e viram a cabeça da gente. A voz veio arrastada, antiga. Cadê meu fumo, caçador? Zé Totó, que tinha prometido deixar um punhado de fumo nos tocos toda sexta-feira, sentiu o arrepio entrar pela nuca. Hoje é quaresma, esqueci, gaguejou. A criatura sorriu de lado. Era um sorriso de bicho que conhece o cheiro do medo. Esqueceu o fumo, esqueceu o acordo, esqueceu a quaresma.
O mundo esquece quem esquece o mundo, disse o caipora. E, num gesto que parecia brincadeira, apontou para o fundo da mata. Lá, muito além, onde a mata encosta no rio assombrado, um brilho de lua correu na água. Zé Totó entendeu que estava dispensado de caçar, mais que isso, estava convidado a ir embora. O caipora bateu o pé, virado no chão, e os galhos se curvaram como quem abre porteira. Zé Totó saiu com a pressa de quem lembra de um compromisso. Nunca mais entrou no mato em sexta-feira. Cultura popular nasce assim, de susto que vira regra. Na vila, seu Benício pediu água, lavou as mãos e começou a rezar. Procissão das almas, descem, sobem, balança e pesa o que foi mal medido, que fique evidente, o que foi roubado, que volte ao dono. A cada gesto dele, cobra aparecia e, em seguida, se esperdiçava, como se um sino batesse debaixo da terra. O herdeiro foi ficando miúdo, o riso dos amigos amargou, quando o benzedor apontou para o paiol. Uma massa de serpentes escuras se revirou sob as tábuas e saiu em retirada pelo brejo. A fazenda respirou. Não terminei, disse seu Benício. Tem coisa velha aqui, com cheiro de rio e de capanga. O herdeiro quis reagir. Que bobagem é essa, meu senhor? O senhor acha que reza manda em história? O benzedeiro olhou para Pedro e, como se já conhecesse o nome, chamou. Vem cá, Goiano, teu pai anda pedindo peso justo. O rapaz tremeu. A voz que ele não lembrava, a do pai, parecia estar logo atrás das palavras do velho. O povo se juntou no terreiro. Seu Benício pediu um prato de comida. Macarrão com alho, disse. É comida de memória. Dona Avenina mexeu a panela. O cheiro caminhou antes da comida. E todo mundo sentiu uma coisa entre fome e saudade. Quando o prato chegou, o benzedeiro foi andando devagar, marretando a terra com o cajado. O interior do Brasil tem muita fome de justiça. Ele comentou, num jeito de quem fala sozinho. A balança da roça tem de ser mais reta que a de qualquer cidade, senão a assombração muda de endereço e vem morar na cozinha. Pararam à beira do rio assombrado. A água levava folhas e segredos. O herdeiro e os capangas, curiosos, ficaram atrás, entre o medo e a zombaria. Seu Benício pôs o prato num tronco, acendeu a lamparina e começou a rezar baixo, com palavras que só vento entende. Pedro sentiu um peso no ombro, como mão de pai. A superfície da água trincou como vidro em mareio. Algo saiu de dentro do escuro. Era um homem? Era bicho? Era coisa de história de assombro? Primeiro vieram os olhos, que tinham a tristeza de quem caminhou longe demais. Depois, a pele molhada, o pelo no braço que arrepiava como se lembrasse. O bicho-homem cheirou o ar, o macarrão, e a lamparina fez a cara dele tremer de luz. O povo recuou. Pedro ficou. Pai! A palavra saiu antes do pensamento. O ser respirou fundo. A respiração de quem volta de longe. Comeu com fome triste, mastigando como quem mascara memórias. A cada garfada, o pelo aos poucos sumia. A mão reendireitava. A coluna levantava. Quando acabou o prato, estava na frente de todo mundo um homem. Cansado, mais velho do que deveria, mas inteiro o suficiente para caber num abraço. Não abraçou. Fiquem onde estão, disse. Na minha lembrança, eu ainda tenho dentes de fera. Se eu perder a memória, posso morder quem amo. As palavras saíram amarradas de vergonha e amor. Um nó só. Pedro chorou, quieto. O povo calou, grande. Só a água falava, soprando manso. Quem te fez isso? Perguntou seu Benício. O homem baixou os olhos para o rio. No dia que sumiu, fui chamado na sede. Paguei serviço com a vida. Depois, o resto foi mato e lua. Crença popular por aqui sempre fala que o lobisomem aparece quando o homem vira dívida. Acho que virei. O herdeiro vermelho cochichou com um capanga. A conversa parecia um veneno sem cheiro. A lamparina vacilou
e o vento trouxe o som de um cavalo. 3, 4, os capangas se adiantaram. O herdeiro, com a coragem que só aparece quando a noite está do lado dele, berrou: aqui quem manda sou eu, essa terra foi do meu pai, esse velho é invasor, essa história de lobisomem é teatro de cultura popular. O povo recuou um passo. Não era medo do homem, era medo da maldade. Seu Benício respirou como quem lembra um ditado: quem mede mal medido, pesa sem pesar. A balança hoje vai se endireitar. Pedro, sem pensar muito, avançou, ficando entre o pai, o benzedor e os homens do herdeiro. O caçador Zé Totó, que aparecera no meio do povo, cruzou os olhos com o benzedeiro. Os dois entrelaçaram o medo num fio de coragem. O primeiro tiro subiu para o céu e caiu no mato. Foi aviso. O segundo acertaria em gente, se não fosse o que aconteceu. O caipora apareceu na margem oposta, como sombra que ganha corpo, pés virados para trás, olhos de madrugada, sorriso antigo. Ninguém precisava crer em folclore brasileiro para sentir o gelo percorrer a espinha. O herdeiro tentou rir. A boca não obedeceu. Vocês sempre riram da roça, disse o caipora, como se tivesse língua de gente e paciência de bicho. A roça não ri de volta, a roça lembra. O vento virou palavra. Do brejo, um sussurro correu e a água pareceu crescer sem crescer. O benzedeiro começou uma reza baixa, tecendo benzimentos que prendiam e soltavam ao mesmo tempo. O herdeiro mandou-se para cima, mas o cavalo empinou e ele quase caiu. Os capangas miraram, mas as mãos pesaram, como se cada dedo lembrasse a falta de peso justo em alguma balança do passado. Foi Dona Venina quem fez o gesto que faltava. Ergueu a balança de pesar farinha, aquela que ficava na venda e que o povo chamava de juíza. Quem mede errado na feira, aponta errado no gatilho. Ela disse, firme como cerca de aroeira. Hoje, cada coisa vai pro seu prato. Seu Benício encostou a lamparina na base da balança. A chama lambeu o ferro e a sombra do ponteiro esticou no chão. O ponteiro, teimoso, ficava caído pro lado do herdeiro, como se a própria luz acusasse. Eu não devo nada, gritou ele, cuspindo. O caipora riu. Mito e verdade brincam de esconde-esconde, mas a noite vê. Do mato, um uivo raspou as costelas da gente. O homem que fora bicho, pai de Pedro, deu um passo, e o corpo dele ameaçou se curvar de novo. Não, disse o benzedeiro. Comida e nome seguram a memória. Pedro, chama teu pai pelo nome que a tua mãe te ensinou. O rapaz, com a garganta seca, falou inteiro. Aparecido Joaquim. O nome bateu no rosto do homem como água fria. Ele respirou e ficou. O herdeiro, sufocado por uma raiva antiga de quem sempre teve e nunca preencheu, sacou outra vez. A mão pesou, o tiro errou, acertou o tronco onde o prato tinha estado. A lamparina apagou, mas a noite acendeu. O rio, por um instante, brilhou. Muita gente jurou ter visto rostos na água, peões, mulheres, crianças, memória e tradição em procissão de luz. Não era assombração de assustar, era assombração de lembrar. O herdeiro caiu de joelhos, não pela bala, mas pelo próprio peso. Eu não matei ninguém, balbuciou. Quem mandou foi meu pai. Eu só continuei o que aprendi. A frase saiu com gosto de ferrugem. Cultura popular também educa, disse seu Benício com doçura. Hoje você aprende outra coisa. Pedir perdão pesa menos na alma do que mandar calar. O homem chorou sem barulho, daquele choro que parece que a pessoa desaprendeu a chorar e está reaprendendo na marra. Os capangas abaixaram as armas, um por um, como quem devolve lâmina emprestada. Aparecido Joaquim, o pai, olhou para Pedro. Um sorriso inventado de novo, devagar. Eu queria te abraçar. Pedro deu o primeiro passo e parou, lembrando do aviso. Seu Benício, então, tirou do bolso um ramo de arruda,
Passou nos ombros do homem e falou: quem comeu pão de lua, bebe agora café de sol. A frase não precisava fazer sentido, fazia. O abraço veio, e foi abraço de família que tinha se perdido no mato e se encontrado no terreiro. O povo respirou junto, como se a vila inteira fosse um corpo. A água gemeu se despedindo da assombração. O caipora acenou com o queixo e sumiu, deixando pegadas que iam e vinham ao mesmo tempo, sinais para quem ainda precisa lembrar dos pactos. No outro dia, as cobras tinham ido embora. A fazenda parecia maior, embora a cerca não tivesse andado um palmo. O herdeiro quis vender a terra. Acabou aceitando dividir o justo, sem empurrar ninguém para fora. Pedra Torta ganhou de volta o direito de ter noite quieta e dia barulhento de galinha. Zé Totó voltou a passar na venda, mas aprendeu a falar baixo quando o assunto era sexta-feira. Tempo de quaresma é para respeitar, dizia, e o povo ria com ele, não dele. O causo correu longe. Cultura popular tem pernas de vento. Virou lenda do Brasil contado em varanda. Virou história de assombro soprada na beira do fogão. Virou vídeo de causos da roça que a gente assiste com a luz acesa, jurando que não tem medo. Alguns chamaram de mito, outros juraram ser verdade. Entre mito e verdade, Pedra Torta resolveu ficar com a moral do causo. Se a balança da vida pende para o lado errado, o rio assombrado vem cobrar. Se a gente respeita o sagrado do tempo, não precisa temer o que mora no mato. Se a gente mede certo e pesa com consciência, justiça e vingança, não precisam andar juntas. Pedro e o pai ficaram. Viraram dois homens trabalhando a terra com valores da roça. Dividir a água, respeitar a sombra, pagar o combinado. Quando passavam perto do rio, deixavam um punhado de fumo num tronco, não de medo, mas de gratidão. E às vezes, em noite de lua grande, a água devolvia sorrisos. No final, Pedra Torta descobriu que história verídica não é a que tem documento, é a que corrige a gente por dentro. E quem quiser duvidar, que duvide. A roça não briga com descrença, só segue vivendo com seus benzedeiros, seus caçadores, seus catitos que somem quando é preciso, seus fazendeiros que aprendem tarde, seus capangas que abaixam as armas, seu lobisomem que volta a ser pai. O Brasil profundo é isso, cultura popular ensinando devagarinho que a justiça pode até demorar, mas quando chega, pesa certinho no prato de cada um.